CJ Records. Dalla botte di guarani, allo, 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 Mustero! Allo, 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 San Felipe! Allo, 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 Santa Catrina! Camera Municipal di Santa Catrina! Te onore e prazer di convida tutti noi che di Gerfogo per quel grande festi fashion! Prossimo fin di settimana, dia 25, 26 e 27 di agosto, che il sesto sabato e domingo mas sperato di anno! A bocreque, o tempilha na boca, o linguara de cedo te tarde, boca cala. No desporto, tu tem prêmio spa, natação, corrida de bote, jogo de pisca, corrida de resistência. E riba nos palco, tu tem artistas convidados, cima, Stevie One, DLD, JL, Luz UNVFV, Petro Catos, Wagner Monteiro, Show de Pina, Nilton Fernandes, Angélico Monteiro, Éder Monteiro, Buguinho Martins. E tem uma surpresa que está também na cartaz. Está atento, bocinho e cartaz de Festi Feijão. Ei, de droga de boa, sinta na bocaza, cuspia a vida de alguém. Como calovinha, vou de afraba, massagem que as pias se rabo. Oh, que luta papiã, eu tenho que barrecar linguara. Pequenas, bonitas, também tem prêmios. Faz de tudo para você, próximo Musa de sexta edição. Com a Câmara Municipal de Santa Catarina, nessa variação de cultura, tudo está bem acontece com maior normalidade. Cabo sentimento entra na água, faz e cabo sabe. Para modo do ter nadador Salvador 24 sobre 24 horas e equipa médica de plantar.